galera, de boa, eu sou o Hugo Félix e dessa vez é essa produção está pra falar da MIT, isso aí, a BLK, a Battle of Kings, a Batalha dos Reis, a Batalha dos Melhores. Bom, a MIT vai acontecer dia 30 de março, lá no Centro Cultural do Palhaço Carequinha, isso aí, no Grajaú, então o que eu posso dizer, não perca. Opa, e aí? Salve galera, eu sou o Sheldon da ES Crew, pra quem não me conhece, então me apresentando, então... Já sabe, né? Battle of Kings of Centurion, eu conto com a presença de todo mundo e hoje eu vou falar pra vocês sobre as modalidades, sobre a busca ao terminal e a premiação do dubstep e as cartazes que vão estar sinalizando o caminho até a nossa MIT. Vamos começar pelas modalidades, que vai ser a feminina e a masculina de freestep, que será cobrada a taxa de R$8,00. E a de dubstep, que também será cobrada a mesma taxa. Mas para quem é do freestep, já pagou a inscrição que passou na pré-seletiva do freestep, não precisará pagar do dubstep. Então eu conto com a presença de todo mundo nesse dia. E a premiação do dubstep, para quem não sabe, vou estar passando, é uma caixa de som e uma medalha linda, que eu mesmo escolhi para vocês. Então eu espero que vocês gostem. E agora a busca ao terminal vai começar a partir das 10 da manhã e vai acabar ao meio-dia. Então não se atrasem. E graças ao novo recurso que são os cartazes, que a gente vai estar colando, tipo um sinalizador, a gente vai colar em vários postes com a marca da Battle of Kings, para vocês acompanharem e chegarem até a nossa MIT com segurança, assim como a gente também não vai poder buscar a partir do meio-dia. E para quem de casa também se dispersar do comboio, do grupo que estiver vindo, vocês seguirem essa sinalização. Então galera, vamos participar da MIT, a Battle of Kings aqui, ó, isso aqui, ó, tá esperando vocês, viu? Valeu galera, falou, Battle of Kings, é nóis! Salve galera, eu sou o Dadinho da ES Crew. Eu vim aqui pra falar sobre os jurados da Battle of Kings. No caso, vai ser eu da ES Crew, Dadinho. Vai ser o Sheldon da ES Crew e o Dan Sebola da ST. Lembrando que o jurado da modalidade dubstep vai ser só o Sheldon. E vai ter, se caso tenha algum imprevisto de algum de nós faltar, ou o Dan, ou eu, ou o Sheldon, o Adriano vai estar cobrindo um da gente, beleza? Esperamos vocês. Oi. E aí pessoal, eu sou o Adriano da ES Crew com a ES Produções e aqui notificar pra vocês o quê? A entrada franca do local. Muitas pessoas ficam com receio e falam, nossa, eu tenho que cobrar a entrada, não, é um quilo de alimento, não. Dessa vez a gente fez o quê? Pensou em vocês, a entrada é franca, não será cobrada. Apenas será cobrado aqueles que forem se inscrever. Lembrando também, detalhe, isso ocorrerá o quê? Se o Dance competir, passar a pré-seletiva, aí sim valerá a inscrição dele. Aí será cobrado a taxa de R$8,00. Para a segurança e conforto de vocês, a gente também está disponibilizando a chapelaria. O que é essa chapelaria? Será um espaço onde vocês podem guardar a mochila de vocês com uma senha e será cobrada a taxa de R$1,00. R$1,00. O que vale a segurança da mochila de vocês? Muito campeonato a gente já viu a galera roubando a mochila ou simplesmente zoando a mochila dos outros. Só para comunicar a vocês que a gravação no local será a exclusividade da ES Produções. Porque a gente fechou uma parceria com a Prefeitura aqui de São Paulo e todo o material também será disponibilizado pela Prefeitura. Ou seja, o acordo que a gente fechou foi o quê? A Prefeitura terá acesso a essas gravações e a gente também será postado no nosso canal ou no canal Adriano e Alves, que também é da nossa equipe. Beleza? Queria contar com vocês da parceria do dia. Isso tudo vem com embasamento conforme o nosso cinturão. O que eu quero dizer? Esse cinturão, ele não é somente um título. Esse cinturão também é o quê? É uma premiação conceitual. O portador desse cinturão, ele terá passe livre em todas as 20 anos filiadas com a Battle of Kings. O que eu quero dizer? Ah, finalmente eu que é parceira com a gente. Ele, sendo titular desse cinturão, ele vai poder entrar e competir sem pagar. Ou seja, ele será isento. Agora, por exemplo, também, ele é o portador do cinturão, ele é o ganhador. O ganhador da MIT, filiada com a gente, pode recusar o título. Ele terá que batalhar para defender o título. Se ele perder, passa para o outro. Se ele ganhar, ele continua com a guarda do título. Beleza? Salve galera, Vini Nonato aqui. Vim falar pra vocês um pouquinho dos prêmios que vai ser dados na Battle of Kings. Como prometido na primeira edição, íamos fazer um kit, né, para o primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar. Dessa vez o primeiro lugar terá terá a opção de escolher entre um tablet e um relógio, ou uma câmera digital que filme em HD e um relógio,
O terceiro lugar será uma caixinha de som e um relógio. Ou seja, primeiro lugar, o cara vai se matar pra dançar, vai dar o seu melhor, então ele tem o direito de escolher se ele vai querer o tablet e o relógio, ou se ele vai querer a câmera e o relógio. Beleza? Para as meninas, como postamos lá na página, será troféu, medalha e um kit de maquiagem completo, mais secador. Lembrando também que teremos o cinturão, que é um prêmio, mas podemos dizer que será mais um título. O dancer ganhará o cinturão, mas não poderá levar para casa. Ficará guardado com nós da ES, só que o título é dele. Ou seja, na próxima Battle of Kings ele vai lutar para continuar seguindo com o título. Ou alguém vai chegar e vai tomar esse título dele. Beleza, pessoal? Lembrando também que teremos o dancer de destaque da Mitch, que ganhará um troféu personalizado de mármore. Muito foda. Lutamos pra caramba pra conseguir esse troféu e conseguimos aí pra vocês. E é isso aí. Lembrando também que vocês virão na Meet, nós da ES aceitaremos a maior quantidade de críticas construtivas para que na próxima Meet a gente possa fazer super melhor para vocês. E é isso aí. Dia 30 de março, Battle of Kings, eu e você vai.